Agora tem tanto táxi da Toyota. É. O carro é bom, né? Estão comprando. Volkswagen, Chevrolet e Fiat não estão gostando nada disso. A Toyota tá ganhando mercado mesmo. Olha ali. Toyota e a Honda. Ah, pra lá. Esses ônibus normais eu não gosto não. Uso por necessidade como qualquer pessoa, mas isso é um serviço falho. É para dar mais conforto ao passageiro, né? Isso podia ser bom, ônibus urbano, mas tem muita jogada política por trás disso. Muito interesse, né?